Salve, salve, grande galera da capoeira. Um salve especial com louvor a todos os mestres de capoeira, detentores do conhecimento e da sabedoria da nossa arte capoeira. Aqui quem está falando é o mestre Peixe, da cidade de Guarulhos, São Paulo, Brasil, da Associação Cultural de Capoeira Regional Quilombo dos Palmares. Aqui, pessoal, nós estamos, aqui não, no mundo inteiro, estamos enfrentando esta pandemia e esta doença que está assolando toda a humanidade. Nós temos que nos prevenir, tá? Eu aqui estou numa zona rural, mas não estou usando máscara nesse momento, mas estou com ela aqui, ó. Tá? Aqui é uma zona rural, não tem movimentação de pessoas. Aqui é uma região afastada, região onde eu moro, na cidade de Guarulhos. Tá? Olha aí, galera. Estou agradecendo muito ao pessoal que está aprendendo comigo. Tá? Eu falei nos meus vídeos, eu teria muito orgulho. Eu ia ficar muito contente de saber que alguém aprendeu a fazer trabalho no meu canal. E as pessoas estão me enviando vídeos, fotos, de tudo que eles aprenderam no meu canal, tá? E se você tiver interesse também de fazer isso, me mande um vídeo ou foto pelo número do meu WhatsApp que eu vou deixar no final do vídeo, tá? E quero agradecer aqui... Marquei aqui no papel, ó, ao Quedão e ao mestre Cumprido de Queimados, na Baixada Fluminense do Rio de Janeiro, tá? Hoje eu vou colocar o vídeo do Quedão, que ele aprendeu a fazer comigo birimbau, várias coisas. Ele aprendeu a decorar a cabaça, ele aprendeu a fazer o verniz caseiro de urucum, tá? E hoje eu vou postar o vídeo dele, beleza, galera? E outra coisa que eu quero agradecer também é aos grupos colaboradores que estão me mandando o seu logo. Todo vídeo tem logo meu no final. Toda sexta-feira tem vídeo logo, tem vídeo novo no meu canal. E eu coloco 10 logos no final do vídeo, tá? Se você tiver interesse também, mande uma foto no WhatsApp. Ok, galera? Hoje nós estamos dando continuidade no trabalho. Eu estou ensinando a você pegar uma madeira grossa para você poder deixar ela no jeito para poder fazer um berimbau. Então, se você tiver uma madeira grossa aí com você, você acha que não dá para fazer berimbau? Dá sim. Eu vou ensinar você, tá bom? Então, hoje é o vídeo número 2. Beleza, galera? Então, um salve geral do Mestre Peixe. Um abraço a todos e vamos ao vídeo. Salve, capoeira! Aqui é o Quedão, da Raízes da Resistência, Grupo Raízes da Resistência, de Queimados, Baixada Fluminense, Rio de Janeiro. Estou aqui com meu mestre, Mestre Cumprido. Gostaria de falar para vocês o seguinte, um assunto assim bem rápido. Primeiramente, quero agradecer ao Mestre Peixe pelo trabalho que ele me ensinou a fazer, não somente ele, como meu mestre também, um trabalho bonito que todo mundo pensa que capoeira é somente jogar a perna para cima, mas é muito além disso. O trabalho que eu faço é a prova disso. Eu tenho diabetes, tenho uma série de problemas de saúde que impossibilitam de eu entrar numa roda. Porém, eu entro na roda... Mas eu não preciso jogar meu pé para cima, eu não preciso sair num AU. Eu tô aqui, ó, trabalhando, fazendo o que eu gosto de fazer. E é isso que me motiva, é isso que me incentiva. Eu queria passar essa mensagem para vocês e agradecer ao Mestre Peixe, que entre no canal dele. Se eu não me engano, é Quilombo dos Palmares, Mestre Peixe, Quilombo, tá bom? Dê um joinha lá, curtam a página, se possível se inscrevam. Passar a palavra aqui para o meu mestre Cumprido.
Um salve, salve, uma boa tarde, Mestre Cumprido quem nos fala, Grupo Raiz da Resistência, Rio de Janeiro, Brasil. Eu venho ser bem breve, né, falar de duas pessoas hoje, né, a qual eu tenho uma forte admiração. Primeiramente, eu venho agradecer ao Mestre Peixe, Guarulhos, Quilombo dos Palmares, tá, por esse carinho, por esse trabalho importante que você vem realizando. Incentivando não só, né, alunos, jovens, mestres do seu município, mas também diversos municípios, e já está chegando, né, e já chegou até fora do país, já se estendeu. Bom, e a segunda pessoa que eu vim falar é do aluno Quedão. É um aluno, é um companheiro, é um amigo, é um filho, o qual ele mesmo falou anteriormente, né, devido às suas limitações, tá? Mas através desse trabalho artesanal do berimbau, que o capoeira não é só jogar a perna para o alto, né? A capoeira é uma cultura bem ampla, né? A qual nós temos diversos meios de trabalhar. E mais uma vez eu venho agradecer ao Mestre Peixe por ter dado esse incentivo aí, né? Ao meu amigo, ao meu filhão, né? Que é o Quedão, que através desse trabalho ele está ajudando muito ele na autoestima dele, nos trabalhos dele. Nem sempre o valor financeiro, dinheiro, é tudo. Tá ok? Mestre Peixe, um forte abraço. Continue com esse trabalho excelente que o senhor tem. E continue tratando com carinho, né, esse menino que está aqui ao meu lado, esse filho, esse amigo, né, que tem um coração aí maior do que o corpo. Tá? Um forte abraço. E também vou começar a entrar nesse trabalho artesanal aí. Tá ok? Salve, salve! Lembrando, estamos sem máscara, mas estamos nos prevenindo, estamos nos cuidando, porque todo cuidado é pouco. Previna-se, capoeira. Tamo junto. Grande abraço. Fica aí também, vou deixar com o mestre Peixe algumas fotos, se o mestre quiser passar para vocês, do trabalho aqui feito em casa, tá bom? Grande abraço, capoeira. Salve! E aí, galera, bom, já estamos quase que na metade do berimbau, quase na metade, tá? Depois nós vamos passar o vidro para dar acabamento. Ó, lembra daquele furinho daqui? Ó, tá encaixar aqui, ó. Ó, essa parte é a parte de cima da planta, então temos que seguir a ordem da natureza, né? A parte de cima é mais fina, é onde você vai colocar o corinho. Essa é a parte de cima do berimbau. Seguir essa ordem. Se você não fizer nessa ordem, está errado. Parte de baixo da planta é a base do berimbau. Vai fazer lá a ponta. E a parte de cima você vai pôr o corinho. Não erra, hein? Não erra, por favor. Senão vai ficar meio estranho, hein? Olha, ó. Tem que ser essa plaina aqui, pequena. Se for uma grande, compridona, não serve, né? Essa pequena aqui é excelente. Ó. Aí, pessoal, ó. Tá ficando retinho, agora nós vamos dar um acabamento com o vidro, né? Pra ficar mais certinho ainda. Então, o vidro, pega um caco de vidro, pega uma garrafa, quebra ela. E aí você vai experimentando qual que é a face que tá cortando. Ó, se não for esse, você pega outro. Aí, ó. Esse é o vidro que vai dar acabamento, tá? Não tem como você usar o vidro para afinar a madeira. Você vai ficar a vida inteira raspando e não vai ter um resultado rápido, né? Agora nós vamos dar o acabamento nela inteirinha. Vai passar o vidro dessa forma, ó. O vidro tem uma face que corta.
Vocês têm que experimentar. Ó. Aqui, ó. Logo vai entender. É canção fundamental pra movimentar você. Quando ouvir, quando capoeira ouve o som de um berimbau, seu corpo se movimenta com força espiritual. Ó, e tem coisa melhor na vida do capoeirista? Fazer o seu instrumento. Isso daqui é um relaxamento total da sua mente. Ó, o estresse vai embora. A mesma coisa que ir pescar. Mesma coisa. Você viaja no seu movimento aqui, ó. Né? Ó. Ó lá. Ó. Então nós vamos fazer isso nele inteirinho. Ó. Olha aqui o outro, ó. Tá da mesma espessura agora. E quando tirar a casca desse, vai ficar igual esse. Tá certo? Já volto, hein? Aí, pessoal, ó. Passou o vidro nele inteirinho. Tá vendo? Ó como tira, ó. Aqui é pra dar acabamento, né? Ó. Vai ter que ficar certinho essa madeira aqui, hein? Ó. Ó. É rubi, é marfim. Eu vejo a lua. Mas um sorriso brilhou. Eu tava a maravilha que o homem criou. É a nossa capoeira que o mundo aprovou. É cultura, é esporte de grande valor. É ouro, capoeira, é sim. É diamante, é cristal. É rubi, é marfim. Vamos lá. Viu? Tá pronto pra lixar agora, ó. Aproveitando aí, ó. Essa música aí que tá tocando, a minha música. Do meu CD, Capoeira é Ouro. Ó. Capoeira é ouro, capoeira é sim. É diamante, é cristal. É rubi, é marfim. 25 músicas, né? No toque de São Bento Grande, Banguela e Idalina, capoeira regional. Se alguém quiser, manda pelo correio. Tá custando R$15 mais o frete. Ok, gente? Então, ó. Agora nós vamos passar a lixa grossa nele, né? A lixa grossa nele inteirinho. Depois a lixa média e a fina. Já já eu volto. Aí, galera. Ó, a madeira já tá praticamente pronta, né? Ficou bem lisinha, bem retinha. Agora nós vamos fazer a parte de baixo, né? A base do berimbau. E vamos fazer a parte de cima. E tem uma coisa aqui importante que eu quero mostrar para vocês, que tá um pouquinho rachado aqui, ó. Nós vamos fazer um curativo aqui para tampar esse rachado, senão esse rachado pode aumentar, né? Então, nós vamos precisar de pó de madeira, aqui ó, pó de madeira e cola. A cola instantânea. Esse aqui você pode conseguir com a lixa grossa, raspando na madeira. Com a grossa, vai recolhendo, né? Então, vamos fazer uma coisa aqui. E se você quiser, você pode me agradecer depois, tá? Você vai pôr a cola onde tá rachado, né?
Isso aqui só serve para pequenos reparos, viu? Se o berimbau tiver rachadão lá no meio, não serve não. Aí você joga o pó aqui em cima, ó. Olha lá. Vai cobrindo. Onde que tá rachado, você joga cola. Tá? Olha lá. Quiser me agradecer depois, pode agradecer, viu? Vou ter te dado essa dica aqui. É uma dica importante. Olha lá. Ó, joga mais um pouquinho de cola, né? Pra ficar bem tampado aqui, aonde que rachou. Aí, ó. Ó. Aí depois você vai lixar. Pode passar a grosa aqui, ó. Ó, já secou. Passa a grosa. Vai tirando. Aí vem com a lixa. Espirrando tudo aqui. Do horizonte ao infinito. Ó. Para nunca errar. É vivendo que se aprende. Deixa quem pode ensinar. Aí, meus camaradas. Eu não falei para vocês que aqui nós ia trocar conhecimento? É isso que nós estamos fazendo, trocando conhecimento, tá? Olha aqui, ó. Pronto. Já não tá mais rachado. Ó. Aí, ó. Depois eu vou lixar melhor, né? Para ficar mais. Dar uma lixada bem bacana mesmo. Tá? Aí vamos partir agora para fazer a base e pôr o corinho aqui. Thank you.